Bom dia, bom dia, bom dia, queridos professores, mediadores, queridos estudantes. Estamos aqui pra, com mais uma aula de matemática com a professora Marlene Faria. E hoje, olha, antes de começar a nossa aula, eu quero mostrar uma curiosidade para vocês, que é a tabuada. Vocês sabem, todos vocês sabem a tabuada de seis acima? Porque essa que eu vou mostrar vai ser de seis acima. Antes é mais fácil, né? Então fica tranquilo. Mas eu fiquei pensando assim: será que tem algum estudante que tem dificuldade com a tabuada? E aí eu resolvi trazer essa curiosidade para vocês. E eu vou ensinar assim rapidinho: vocês vão entender rapidinho como é, fazer a tabuada. E ela dá certo para todos os números de seis em diante a tabuada é de seis, de 7, de 8, de 9, de 10. E é com as mãos. A gente faz isso com as mãos como se as nossas mãos fossem uma calculadora. Querem ver? Acompanhe comigo. Olha só, quando eu tenho assim: ó, essa mão está fechada. Mão fechada ela vale 5. Se eu levantar um dedo aqui, eu somo um mais esses cinco. Então, aqui é a representação de 6 e não de 1, um, tá? Então, aqui seria 6, aqui, é aqui é a representação de 7, aqui é a representação de 8, representação de 9, representação de 10. Então, olha só, se eu quero 7, como que eu vou colocar? Ó, 7 vai ser assim, porque eu conto 6, 7. Cada dedo levantado, eu somo com o 5. Então, 6, 7, 8, 9. 10. E aí você fala assim pra mim, professora, tá bom, mas se você quer 8 vezes 8, como é que você faz? É simples, eu coloco, ó, 6, 7, 8 nessa mão e coloco também 8 nessa. Olha aí, ó, 8. E aí é só resolver. Mas antes disso, vou mostrar para vocês, e se for 7 vezes 8? Ó, 7 vezes 8. E se fosse 7 vezes 7? Então, 7 vezes 7. Vamos ao resultado? Ó, quero 7 vezes 7, 7 vezes 7, vejo tanto que é simples, sabe? Cada dedo levantado é, é como se fosse 10, vale 10, então eu tenho, ó, eu já sei que 7 vezes 7 são 49, tá? Só para vocês conferirem, 7 vezes 7, 49, então eu já tenho aqui, ó, 10, 20, 30, 40, o 40 eu já tenho, só falta o 9. Como que eu vou conseguir o 9? Vocês estão vendo que tem três dedos abaixados aqui? E tem três dedos abaixados aqui, esses eu multiplico. Então, eu faço assim: 3 três vezes 3, 9. 9 mais 40 que tem levantado, 49. Entenderam como que é? Vamos fazer mais uma? Por exemplo, 7 vezes 8, ó. 7 vezes 8, certo? Quantos dedos abaixados tem aqui? 3. E aqui, 2. Aí eu multiplico. 3 vezes 2, 6.

Então, ó, 8 vezes 9. Se fosse assim, 8 vezes 9. 8 vezes 9, 72, né? Veja só. 2 vezes 1, 2. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Então, 70 e 2. E se fosse 6 vezes 7, olha, 6 vezes 7. 6 vezes 7, 42. Concordam? Veja como nós vamos fazer aqui. Ó. Quantos dedos abaixados eu tenho? 4. E aqui? 3. 4 vezes 3, 12. 12 mais 10, 22. Mais 10, 32. Mais 10, 42. Então, 6 vezes 7, 42. Vocês viram o tanto que é fácil? Aposto que agora vocês não vão errar mais a tabuada de 6 em diante. É só fazer com as mãos. Só que você quiser usar a calculadora, ela está aí já com você. Certo? Bom. Agora nós vamos começar a nossa, a nossa aula que nós planejamos direitinho para hoje com as atividades que vocês já têm aí, que eu passei para vocês. Vocês conseguiram fazer todas os, as atividades? Ou tiveram alguma dificuldade ainda? Se tiveram alguma dificuldade, vamos tentar é, sanar essas dificuldades agora. E se ainda persistir alguma, fala com o seu professor mediador, para que ele mande para mim. Perguntando, olha, meu aluno está, meu estudante está com dificuldade aqui, ele não entendeu. Pode explicar melhor? Que eu terei o maior prazer em explicar novamente ou esclarecer, tirar as dúvidas. Certo? Bom, esse aqui, esse probleminha que está aí para vocês fazer, ele está dizendo assim: olha, o gráfico abaixo exibe a curva de potencial biótico, Q de T para uma população de microorganismo ao longo do tempo t. Então ele está só é, esse a, aqui ele está só falando que isso. Olha, aqui está só contando a historinha. O que, que está sendo representado nesse nesse gráfico? O gráfico a gente percebe que ele está fazendo uma curva. Olha só, esse aqui ó é o gráfico está fazendo uma curva, não é uma reta. Se fosse uma reta, eu poderia dizer, porque nós já estudamos aqui várias, nós já fizemos várias atividades, falando da equação da reta, que é y é igual a x mais t. Ou ainda, eu posso falar que f de x, f de x é a mesma coisa de y, tá, gente? Que é igual a x mais t. Então, olha só, que aqui eu tenho um coeficiente, aí eu coloquei mais. É... Mais b, estou colocando mais t, é mais b, é porque eu já fiz tanto com t hoje que eu estou achando, já fiz outras coisas colocando como t, que estou usando t. Então, é mais b, certo? ax mais b. Então, isso aqui é a mesma coisa, y é igual a x mais b, ou f de x é igual a x mais b. Aqui nós temos é, a função. Da reta. Então, pode ver que o expoente aqui é 1, um, né? Na, na, na variável é 1. Um. E aí, isso é semelhante a esse aqui, ó. Vocês concordam? Que o Q de T, que poderia ser, ó. Q de T é igual... Eu posso falar que aí está em função de AT, no lugar do x foi só trocou pelo pelo t, mas bem então essa primeira aqui ela é uma equação da reta. Se é uma equação da reta, não pode pensar que é uma curva, não é uma reta, certo? Então aí nós já podemos descartar essa primeira aqui. Ela não pode ser a a nossa opção correta. Vamos ver para outra. Vamos ver, vamos analisar a outra opção. Pera aí, vou apagar aqui, tá? Para gente aproveitar. Então, olha só. Vou aproveitar aqui. Vamos ver esta. Aliás, vou ver essa aqui, ó, a terceira, que é a t elevado ao quadrado mais BT. Então, a primeira vocês viram que era a x mais B, essa aqui não serve. Vou deixar registrada aqui. Essa aqui seria a AC, vou colocar AC, que eu vou pular B. AC, está falando assim, ó, que o Q de T é igual a T ao quadrado mais BT. Bom, vocês estão vendo que aqui o expoente é 2? Se o expoente é 2, aqui eu já tenho uma equação de segundo grau. E uma equação de segundo grau, ela é uma parábola, ou concavidade para cima, ou concavidade para baixo. Então não é isso aqui. ó Isso aqui é uma curva somente, que ela vai crescendo. Nesse caso aqui, ela está crescendo a partir que o, o x aumenta, o y também vai aumentar. Mas se ela se vai diminuindo, ela vai diminuindo aqui até tender a zero. Então essa também não serve porque ela é uma equação do segundo grau, por isso que ela não serve. Então não serve para essa situação. E a, a letra d, ela é uma função logarítmica. A função logarítmica ela é o inverso da da exponencial. E aí é, a curva iria cortar não o eixo y, mas sim o eixo x. Ia cortar o eixo x. A função logarítmica, ela corta o eixo x. E aqui nós temos uma curva que corta o eixo y, certo? E assim, é, aqui eu tenho uma função exponencial. E a, a, a função que eu tenho aqui, que é exponencial, que tem um expoente. É a letra B. Então, por isso que eu até saltei aqui, a letra B, então, vai ser o Q de T é igual a A, que multiplica B, elevado a T. Elevado a T significa que é uma. Aqui eu tenho isso aqui elevado a um expoente. Né? Então, eu tenho uma potência. Assim, eu tenho uma função exponencial. Então, essa aqui também eu vou até substituir aqui, ó, Q de X é igual a de X, não, é de T, né? A gente acostuma tanto a fazer com T que com X, então, pior que, que a gente vai fazer acaba repetindo. Então, Q de T é igual a A que multiplica T mais o B. Então, essa é a primeira, né? Não serve porque ela é do primeiro, primeiro grau, ela é uma função polinomial. A segunda, então, nós vimos que é uma, uma função exponencial, que a, e o gráfico de uma função exponencial é uma curva onde tende a zero no eixo x. Sempre vai tender a zero, ou aqui para a direita ou para a esquerda. E né? vai ser sempre, ó, se fosse um número entre zero, a fosse entre zero. E 1, um, então seria uma curva desse jeito. É, aliás, é, aqui, né? Então ela está decrescendo. Então o A estaria entre o 0 e 1. Um. Aqui é porque o A é maior do que 0. Então nós temos aí a função é, exponencial. Por isso que é a letra B. Certinho? Ok. Vou até apagar aqui para não confundir. Bom. Seguindo adiante, espero que vocês tenham entendido aí direitinho esta. Vou até colocar aqui, ó. A letra D, então, ela é logarítmica, então ela não é, não pode ser, né? Logarítmica. Vou colocar, vou colocar ela aqui. Então essa não serve. Peraí. É, o Q de T. Igual a AT mais log, que é logaritmo, log na base B de T. Então essa aqui também não serve, certinho? Só quem serve, então, é a letra B. Ok. Seguindo então, vamos lá? Nós temos aqui esse outro, essa outra situação. Veja bem o que está falando. Porque nesses, nesses problemas, nessas situações problemas, parece às vezes que assim é tanta informação que é difícil, mas é só a gente ir lendo e entendendo o que está falando. Aqui, ó, eu falo assim que uma população de bactérias começa com 100. E dobra a cada três horas. Então a bactéria começa sem bactérias, daqui três horas ela já vira 200 bactérias, mais três horas ela vira 600 bactérias. Então, assim, o número N de bactérias após T horas, que eu não sei quantas horas, após T horas é dado pela função, olha aí, ó, pela função de. Pela função N de T igual a 100 vezes 2 elevado a T sobre 3. Nessas condições, pode-se afirmar que a população será de 51.200 bactérias depois de. Bom, a população de 51.200 vai ser representado por n de t. Porque o n de t é a quantidade total, a quantidade aí de bactérias. Então eu posso substituir aqui no lugar de n de t 51.200, que é igual. Bom, aí eu quero saber então 100, eu tenho aqui 100, mais 2 elevado a T sobre 3. Eu posso simplificar aqui, ó. Eu posso passar esse. Esse aqui é vezes. Ó, eu coloquei mais ali. Vocês estão vendo, né? Que eu errei aqui porque aí é vezes, olha aqui em cima, ó. é vezes. Então, como está multiplicando, isso aqui não é 100x não, é 100 vezes. Como esse vezes, ele está esse 100 está multiplicando, eu posso passar ele para antes da igualdade dividindo. Quando eu passo dividindo, vai ficar assim, ó. Dividido por 100 é igual a 2 elevado a t sobre 3. Aí eu posso simplificar assim, não posso, ó vai sobrar então 512 que é igual a 2 elevado a t sobre 3. E se eu fatorar esse 512? 512. Vocês sabem, ó, fatorando assim, ó, 512 dividir, aqui, ó, fatorando por 2, eu vou dividir. 512 dividido por 2 vai dar 2, 2 vezes 2 4. 5 menos 4, 1, desce 1, vai dar 5. 5 vezes 2, 10. Vai sobrar 1, 2, 6, que dá 12, 0. Então, vai dar 256. Se eu fatorar ainda por 2, vai dar, olha, dividindo ainda por 2, vai dar 1, que dá 0. 5 vai dar 2. Sobra 1, 6, vai dar 8. Então, 128. Dividido por 2, 64. Por 2. 32 dividido por 2. 16 dividido por 2. 8. Dividido por 2. 4. Dividido por 2. 2. Dividido por 2, 1. Então, isso aqui é a fatoração que nós temos o 2 elevado a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É o expoente 9. Então, eu posso falar que 512 é a mesma coisa de 2 elevado a 9. Que é igual a 2 elevado a t sobre 3. Bom, aí uma das propriedades que nós já passamos para vocês é que, que quando as bases são iguais, eu posso igualar os expoentes. Então eu posso falar assim: ó, que 9 é igual a t sobre 3. Nós, então veja só, quando as bases são iguais, eu posso igualar os expoentes. Então, 9 é igual a T sobre 3. E aí, eu posso multiplicar assim, os meios pelos extremos. T vezes 1, T. 9 vezes 3, 27. 27 o quê? O que, que eu tenho aqui? 27 dias. Eu tenho 27, aliás, eu tenho 27 dias. Horas, porque nós estamos falando, é, ainda não é dias não, porque não estamos calculando, não é T. E T não é dado em horas, então eu tenho aqui que T vale 27 horas. E 27 horas é igual o quê? É igual um dia mais três horas. Por quê? Porque um dia não tem 24 horas, então 24 horas, 24 mais 3, 27. Então eu tenho um dia, logo, olha só, um dia e três horas eu tenho aqui a alternativa A. Vocês viram quanto isso é, é, parecia que era uma coisa assim difícil, mas não foi. Por quê? Porque eu só tenho que substituir no lugar do N de T a, quantas bactérias que foram formadas. E foram formadas 51.200. A partir daí é só fazer continhas. Vocês viram que eu passei o 100. Pra antes da igualdade, dividindo aqui os 51.200, ao fazer isso sobrou 512, ao fatorei o 512, então encontrei 2 elevado a 9, e aí com isso as bases ficaram iguais, quando as bases ficam iguais, eu posso então igualar os expoentes, então eu tenho 9 é igual a t sobre 3, que encontrei então 27 horas, que é igual a 1 um dia e 3 horas. Ok, pessoal? Está tranquilo aí? Está indo tranquilo? Está entendendo direitinho? Muito bem. Então, vamos passar para frente? Vamos para o, o próximo? Que também ele é fácil. Deixa eu voltar aqui. Até já coloquei aqui para adiantar que f de x é 40. Mas primeiro, ó, vamos analisar bem. É, esse, essa situação, ela está dizendo assim, seja f de x... Igual a 3 elevado a x menos 4 mais 3 elevado a x menos 3 mais 3 elevado a x menos 2 mais 3 elevado a x menos 1. O valor de x para que se tenha f de x é 40. Então eu posso aqui ó, igualar isso aqui a 40. Vou fazer assim então. Ó, f de x é igual a 3 elevado a x menos 4 mais. 3 elevado a x menos 3 mais 3 elevado a x menos 2 mais 3 elevado a x menos 1. Agora eu já sei que o f de x vale quanto? 40. Bom, se vale 40, uma coisa que eu posso fazer aqui é colocar em evidência a potência de menor base. E a potência de menor base é essa aqui. Vocês vão falar assim, professora, não, mas essa é a maior, a menor é essa aqui. Não, não é, porque aqui é x só menos 1. Então, é como se eu tivesse aqui, ó, pensa bem, se fosse 10, 10 menos 1, 9. Mas aqui se fosse 10, 10 menos 4, 6, não é menor? Então, essa aqui, ó, esse expoente aqui, ele é menor do que os demais. Então, eu posso colocar em evidência o, a potência que tem menor expoente. E aí, como que eu posso fazer? Como que é colocar em evidência? Vocês se lembram que a gente faz assim: por exemplo, ó, se eu tenho 2x mais 2, como que eu posso colocar aqui o 2 em evidência? Porque o 2 aqui ele está comum, é aquele fator comum que a gente fala. Então, como é o, fator, o fator comum é 2, eu posso colocar ele em evidência e vou falar assim: ó, 2x dividido por 2, olha, 2x dividido por 2, eu simplifico, sobrou o quê? x, e aí eu faço 2 também, 2 dividido por 2, 2 dividido por 2 é igual a quanto? 1, um. então colocar em evidência é isso, é pegar o fator que é comum e colocar ele aqui multiplicando, então quando eu fizer aqui 2 vezes x, vai dar o próprio 2x, 2 vezes 1 um, vai dar o próprio 2, então isso é colocar em evidência, e aí nós queremos colocar esse, o 3 é, elevado a x menos 4, em evidência. E aí, como que nós podemos fazer isso? Eu vou até fazer a parte. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar o 3x menos 4 em evidência. E aí, eu vou fazer assim, ó. Esse número dividido por ele mesmo vai ser igual a quanto? 1, um, não é? Porque eu posso até, inclusive, fazer assim, ó, para você entender melhor. Eu posso fazer assim, ó. É, como eu vou colocar em evidência? Evidência é dividir. Vou dividir o 3 elevado a x menos 4 dividido por 3 elevado a x menos 4. Eu vou dividir todos por 3 elevado a x menos 4. Como eu fiz aqui, ó, eu não dividi todos por 2, todos por 2. Então, eu vou dividir todos pelo que eu estou colocando em evidência. E aí, ó, mais, vou colocar também 3 elevado a x menos 3. Dividido por 3 elevado a x menos 4. Vou fazer 3 elevado a x menos 2 dividido por 3 elevado a x menos 4. E vou fazer 3 elevado a x menos 1 dividido por 3 elevado a x menos 4. Estou tentando fazer passo a passo para você entender aí direitinho. Então, seguindo aqui, eu vou ter que. 3 elevado a x menos 4 vezes, esse número dividido por ele mesmo é igual a 1? É, não é? Olha aqui, ó. é ele dividido por ele mesmo, igual a 1. Agora, e aqui, essa divisão de mesma base, que como que eu resolvo? Eu conservo a base e vou subtrair os expoentes, que vai ser assim, ó, x menos 4. Então, eu coloquei menos o x menos 4 certo? Vou fazendo passo a passo. Aqui também, a mesma coisa, não é divisão de a base aqui, não é 3 e 3? Então, divisão de mesma base, conserva a base e subtrai os expoentes. Então, eu tenho esse expoente x menos 2, menos que eu vou subtrair, então, o expoente do denominador, que é x menos 4, mais menos 4, isso eu fiz com, não, aqui é com 3, né? Estou passando direto para lá, aqui é 3, ó. Estou pulando um, posso pular? Não. Esse aqui eu fiz, peraí, tá certo. Aqui com quatro, aqui com três, tá certo. Ah, tá certo aí. Vamos lá então, continuando. Então agora esse aqui, a base, eita, mudei a cor. Espera aí. Então, aqui eu tenho, conserva a base e subtrai os expoentes, menos x menos 4. Bom, vamos fazer isso então? Como que vai ficar? Vai ficar que 3 elevado a x menos 4, que multiplica 1, mais. O que, que eu tenho aqui? Ó? Eu tenho x menos x, então já posso simplificar aqui. E vai sobrar menos 3 menos menos 4, ou seja. 3, menos 3 mais 4, que é igual a mais 1. Que é igual a mais 1. Então, e esse aqui? Opa, coloquei o igual, já estou falando igual e estou pondo igual, né? Pondo igual aqui. Aqui. O próximo, então. Mais o 3. Aqui, ó. Esse x também eu posso cancelar com esse, porque é mais x e aqui é menos x. Aqui é menos 2 menos o menos 4. Menos 2. Menos o menos 4, que vai dar mais 4. Que vai dar mais 4. Como que deu? Então, deu menos 2 mais 4. Mais o outro, que vai ser 3. Aqui também eu simplifico, vai ficar menos 1 um, mais o 4, porque mais 4 que menos vezes menos dá mais, né? Então, menos é, mais 4. Esse mais aí nós vamos somar agora, vamos, vamos continuar aqui. Estou fazendo passo a passo. Então, 3 elevado a x menos 4 que multiplica 1 um, mais aqui, 3 elevado menos 3 mais 4, 1. Mais 3 elevado menos 2 mais 4, 2. Mais 3 elevado a menos 1 mais 4, 3. Bom, o que, que eu tenho agora? Eu tenho que x elevado a menos 4 vezes. 1 mais 3, porque aqui eu tenho 3, aqui eu tenho 9, aqui eu tenho 27. Então, eu vou até colocar aqui, ó. É 1. 3 elevado a 1 é 3, mais 3 elevado ao quadrado, 9, mais 3 elevado ao cubo, é 3 vezes 3 vezes 3, né? 27. Então, o que, é que nós temos aqui? Nós temos que 1 mais 3 mais 4 mais 27, isso aqui vai ser igual a 40. Então, logo, eu tenho que vou apagar de cá para a gente ter um espaço. Isso aqui foi só para mostrar para vocês né, o que é colocar em evidência. Vou fazer do lado de cá para vocês acompanharem comigo. Bom, então o que, é que eu tenho aqui? Eu tenho que f de x é 40 e eu tenho que aqui 3 elevado a x menos 4 vezes 40. Vezes 40, porque aqui ó, não é vezes, né? não está multiplicando, e o resultado não deu 40. Então eu tenho ó, que aqui eu tenho f de x, que é 40, é igual a isso tudo aqui. Isso tudo é o quê? 3 elevado a x menos 4, vezes 40. Se está multiplicando por 40, eu posso passar esse 40 para antes da igualdade, dividindo. Então vai ficar assim: ó, 3 elevado a x menos 4. 40 dividido por 40 é igual a 1, que é igual a 3 elevado a x menos 4. Bom, vocês se lembram que todo número elevado a 0 é igual a 1? Todo número elevado a 0 é igual a 1. Olha, todo número elevado a zero é igual a 1. Então, eu posso falar que esse 1 aqui é a mesma coisa de 3 elevado a 0. E aí eu vou igualar as bases. Por que, que eu fiz isso? Por que, que eu escolhi o 3? Para poder as bases ficarem iguais. Porque quando as bases são iguais, aí eu posso igualar os expoentes. Então, eu posso falar que zero é igual a x menos 4. Ou x menos 4 é igual a zero. Passando o menos 4 para depois da igualdade, eu tenho que x é igual a 4. Então, qual é o valor do x? 4. Qual é a minha solução então? Olha aí, letra D, que é 4. Vocês viram o que nós fizemos aqui então, né? Nós aplicamos as propriedades da potenciação. Por isso que é interessante você, olha, já passamos algumas atividades aí, já mandei as respostas para vocês, né? Pelo, para o professor mediador, pelo WhatsApp, é, da, das correções, mas é só a gente revisar isso, essas propriedades, pensando na, na multiplicação de mesma base na divisão de mesma base, quando é uma potência de potência, então tudo isso nós aplicamos aqui. Vocês viram então que nós fatoramos essa, toda essa expressão, colocamos em evidência o a potência de menor expoente e aí foi só fazer as contas. Tá certo entender aqui direitinho? Podemos passar para frente. Vamos lá? Aqui, vamos ver mais esse, esse aqui também é um outro, um outro problema, que ele é simples, mas é, envolve a potenciação, vocês estão vendo que agora nós estamos fazendo todas essas atividades de aplicando a potenciação, né? Então, aqui está falando assim, uma maneira de modelar fenômenos que têm crescimento muito rápidos, é utilizando funções exponenciais. Porque a função exponencial, ela cresce muito rápido. É como você fala assim, olha, é 2, hoje é 2, amanhã já é 4, depois já é 8, já é 16, já é 32, é 64, é 128, é, é, 502, é 256, 512, 1024, está vendo? É muito rápido, em pouco tempo, é, vai ficando é, números muito grandes. Então, quando nós queremos um crescimento muito Rápido, nós usamos as funções exponenciais. Tem até uma, uma conversa que a gente fala assim: ei, isso parece que está crescendo exponencialmente, tanto que está crescendo rápido, né? e as bactérias elas se reproduzem assim quando a gente, você já perceber quando a gente está com infecção de garganta a gente começa às vezes assim ó arranhando daí a pouco é, aquilo já está muito irritado e você já está com febre por quê porque as bactérias elas crescem exponencialmente então elas se reproduzem é, exponencialmente elas vão dobrando né muito rapidamente e aí assim então para essa situação aqui pergunta assim qual é o valor da função f de x igual a 100 que multiplica 2 elevado a x? Quando x assume o valor 15? Olha, essa aqui é muito simples, porque a única coisa que está pedindo aqui é para a gente fazer assim, ó que essa função é f de x que multiplica que é igual a 100 que multiplica 2 elevado a x quando x valer 15. Então vou colocar aqui, ó, 15 no lugar do x e eu só vou fazer a operação. Ó, vou colocar 15 no lugar do x. Vou ter então que f de 15 vai ser igual a 100 que multiplica 2 elevado a 15. Vocês podem me falar quanto vai ser 12 elevado a 15? É só eu fazer assim: ó, 2 vezes 2 vezes 2, 15 vezes. Eu já fiz as contas aqui e deu então 32 é, 1768. Ah, inclusive eu coloquei até na calculadora, mas você pode fazer 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2, vezes 2 15 vezes Pode colocar na calculadora, na potência. Aí cada calculadora ou no celular tem uma forma de calcular essa potência. Agora, gente, então, o que, é que nós temos que fazer aqui? É só multiplicar 100 vezes esse número. Para multiplicar 100 vezes 32.768, é só acrescentar dois zeros, né? Não precisa nem da gente fazer a continha, não. É só acrescentar dois zeros aqui, ó. Então, aí eu tenho 3.276.800. Qual é essa alternativa? Alternativa E. Também foi. Essa foi bem fácil, né? Porque nós só substituímos no lugar do X o 15 e fizemos aí as continhas, fizemos as operações. Ó, então, seguindo. Ah, tem esse aqui também, que ele é bem fácil. E ele também envolve a potenciação. Veja como que ele funciona. É assim, ó. A figura abaixo mostra o gráfico da função f de x é igual a 2 elevado a x. Tá aqui, ó. Que essa função aqui, essa curva, que é de uma função exponencial, ela tem a função y igual a 2x. Aliás, ela é y igual a 2 elevado a x. E aí fala assim: a área da região sombreada formada pelos retângulos é igual a. Então eu quero saber quanto é essa área mais esta mais esta. Somando as três é vai ser a resposta aqui do que está pedindo. Está pedindo qual é a área da região sombreada. Mas olha só que é só uma questão de interpretação esse probleminha aqui. Só porque olha só daqui vocês podem observar que daqui desse ponto até aqui mede um e esse retângulo é uma outra coisa é que a função exponencial, ela sempre vai cortar o eixo x aqui, ó, o eixo y, aliás, no 1, no ponto 1. Então, ó, vai ser, quando passar no zero, né, do, do, do y, vai estar no ponto 1. Vai estar 1 no y. Quando for zero no x, vai ser 1 no y. Bom, zero no x, 1 no y. Então, eu sei que daqui, ó, até aqui em cima, até onde que está cortando, é 1. Se aqui é 1 um, e aqui é 1, um, olha, a largura aqui é 1 um, e a altura é 1, um, então eu posso fazer 1 um vezes 1. Um. Qual é essa área? 1 um elevado ao quadrado, que é igual a 1. Um. A área desse quadrado, desse retângulo aqui, então, vai ser 1. Um. E aí eu posso, a mesma coisa, eu vou fazer com esse segundo aqui. Olha, daqui até o 2 também vale 1. Um. E aqui. Como ela é uma curva, né, está crescendo exponencialmente, eu posso dizer que aqui é 1 um, e aqui é mais 1. Um. Então, daqui até aqui, ó, ou seja, da, da, do, do eixo x até onde toca a curva, vai ser 2. Então, a essa área vai ser 1 então, um vezes 2. Por quê? Porque a área de um retângulo é base vezes altura. A base é 1 um, vezes a altura, 2. Então, 1 um vezes 2 é igual a 2. Então, já tem essa área aqui também que vale 2. Bom, aí a gente parte para esse primeiro retângulo. Esse primeiro retângulo, ele diz o seguinte: ó, que aqui também vale 1, um, porque isso aqui é do zero vem até o menos 1, um, então é 1. Um. E aí fazendo, crescendo exponencialmente, porque okay, eu tenho 2. A metade de 2 é 1. Um. A metade de 1, um, então, vai ser meio. Então, essa altura aqui, ó, vai ser meio. E aí eu tenho, então, 1. Um, vezes meio. E um vezes meio é o quê? Meio, que pode ser escrito assim ou pode ser escrito assim, né? Das duas maneiras. Então, eu tenho aqui que essa área que vale meio, essa vale um e essa vale dois. Então, dois mais um, três, mais meio, três e meio. É só somar, então, né? Um mais dois, mais meio é igual a três e meio, que é a área... Está sendo pedido é aqui. Ó, é igual a 3,5. Vocês entenderam porque aqui eu falei que essa altura aqui é meio? Por quê? Porque cresce exponencialmente. Quando cresce exponencialmente, também é, ele diminui exponencialmente. Então eu posso falar assim: ó, era 4, 4 veio para 2, 2 veio para 1, 1 veio para meio. E assim vou achando a metade, que é a mesma coisa, ó. Meio dobrou, vai para um dobrou, vai para 2, dobrou, vai para 4, dobrou, vai para 8. Por isso que eu tenho aqui, ó, a primeira área é meio, a segunda é um e a terceira área é 2. Se eu tivesse uma terceira área aqui, seria 4. Então bem fácil essa também, né? Muito tranquila. Bom, aí nós temos outros, outras atividades que eu vou deixar para vocês fazerem agora, aí na sala de aula com, com o professor de vocês. Espero que vocês tenham entendido bem. Eu quero até mostrar aqui, tirar algumas dúvidas, como que nós podemos fazer? Ó, que tem esse próximo aqui. Só para tirar a dúvida de vocês, pensando que nesse aqui vocês vão usar esta função aqui. E essa função já está com valores aqui na tabela. Porque funciona assim. É, aqui está falando que é uma, seria um ser vivo, é, a quantidade de carbono desse ser vivo, a quantidade de carbono 14, nesse ser vivo não se altera. Mas quando já é, ele já é um fóssil, né, quer dizer, ele morreu, é possível calcular a quantidade de carbono 14. Pensando que na meia vida. E aí, para isso, nós vamos. Foi dado aqui, ó, que esse fóssil, então, é, o fóssil 1, ele tem aqui o Q0128 e o QT32. Basta eu substituir aqui. E eu vou achar aquele que tem mais tempo, que ele deixou de existir, né? Que ele que é um fóssil há mais tempo. É, e vocês vão, vão ver, se não me, me falha a memória. Quando eu fiz, que vai ser o segundo, o segundo aqui, ó, é o que tem o maior, maior quantidade de carbono. Vamos ver outro aqui, aí vocês podem fazer aí qualquer coisa, a gente tira a dúvida. Esse outro aqui também, ele é bem, bem fácil de fazer, por quê? Porque vocês vão fazer assim, ó, olha só a leitura dele, tá falando que em duas horas, cadê aqui. É, aqui, ó, um laboratório realizou um teste para calcular a velocidade de reprodução de um tipo de bactéria. Para tanto, realizou um experimento para observar a reprodução de uma quantidade X dessas bactérias por um período de duas horas. Período de duas horas. Após esse período, constatava no habituário, é, no habitáculo do experimento, uma população de 180 mil. 189.440 da citada bactéria. Constatou-se assim que a população de bactérias dobrava a cada 0,25 horas. Então, ó, a quantidade inicial de bactérias era. É, são duas horas, não são aqui? Não está falando que é um período de duas horas? Duas horas. E está falando que a cada período de 0,25 ela dobrava de tamanho então eu posso assim ó, dividir do, duas horas por 0,25 eu vou achar que aqui são oito períodos então essa bactéria essa quantidade de bactéria que eu nem sei que tanto que tem eu posso chamar de x ela vai dobrar oito em oito períodos. Então, por isso que eu posso falar assim, ó. Ela vai dobrar assim, ó. Vai ser dois 2 vezes dois, 2, vezes dois, vezes dois, vezes dois, vezes dois. Oito vezes. Então, por isso que eu posso elevar a oito. E aí vai ser a quantidade aqui de bactéria. Então, vai ser vezes dois elevado a oito, vai igual a 189.440. Agora é só fazer as contas aí. E aí eu vou deixar, então, com vocês para fazer essas contas, certo? Aqui, vamos... Ver aqui mais, vou deixar. Tá. Aqui uma outra que está assim, ó. Esse aqui, um experimento, em um experimento, uma cultura de bactérias tem sua população reduzida pela metade cada hora, devido à ação de um agente bactericida. Nesse experimento, o número de bactérias em função do tempo pode ser modelado por uma função do tipo. Olha, se ele está caindo metade a cada hora, nós já sabemos que nós estamos falando de uma função exponencial. Então, não serve a função afim, que é do primeiro grau, não serve a do seno, não serve a do cosseno e nem a crescente. Então, essa aqui é uma função exponencial. Certinho, pessoal? Então, olha... Fica aí agora com vocês todas as outras atividades. Eu quero que vocês façam é, para a próxima aula a atividade 245, a 5 até a 9, para a gente corrigir. Espero que vocês tenham entendido bem essa aula. E como eu disse, qualquer dúvidas, manda aí para mim que a gente vai tentar sanar essas, essas dúvidas, tá certo? Um beijo no coração e a pro... até a próxima aula.